Hello everybody, how have you been? Teacher Anderson here, I hope you're fine. Hoje nós vamos ver o som O em inglês. O, que ele é representado por essa letrinha. Então aqui é a frase em inglês. Paul bought a small car. Paul bought a small car. Aqui a representação fonética no IPA, o alfabeto fonético internacional, e a respectiva tradução. Então, esse, né, que tá aqui nesse lado, parece um C ao contrário com duas pontinhas, duas bolinhas. Esse é o O. Então, Paul bought a small. Tá vendo? O. Então eu não vou precisar ficar marcando muito aqui, é só para ficar atento então no O, no Czinho ao contrário aqui. Eu vou no inglês, repitam o áudio, sigam na tradução, assim o vídeo rende mais, tá? Mais rápido. Fica mais curto e mais dinâmico. Paul bought a small car. Repeat. Paul bought a small car. Paul bought a. Paul bought a small car. Number 2. The law often changes. Law, A-W-O. The law often changes. The law often changes. The law often changes. The law often changes. Number 3. They walked along the shore. Not shorey. Shore. Walk. Silent L. Silent L. Walk. Along the shore. They walked along the shore. They walked along the shore. 4. Draw a circle on the board. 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 5. The dog's paw was injured. The dog, ele é dog americano e britânico dog, com som de A, dog. The dog's paw. Então, a pata do cachorro. Invertido em inglês, ó. The dog's paw. A pata do cachorro. Tá? Apóstrofe S é para posse. Seria cachorro do pata, não é? A pata do cachorro. The dog's paw was injured. Machucada, injured. The dog's paw was injured. Number 5. He thought the movie was awesome. Thought. Então aqui, ó, GH mudo. Então fica só thought. Thought. Vou deixar em vermelho aqui já que é mudo, né? Thought. He thought the movie was awesome. Ele achou que o filme foi incrível. Ele imaginou, ele pensou, ele achou que o filme incrível, ele achou que o filme estava incrível. He thought the movie was awesome. Se vocês prestarem atenção ao padrão, eu coloquei tudo igual. Em laranjinha, o sujeito, o verbo em azul escuro e o objeto em azul claro. O verbo de novo. He thought the movie was awesome. It's against the law to jaywalk. It's against the law to jaywalk. O sujeito está aqui no final, porque o que é contra a lei? Atravessar a rua fora da faixa. Jaywalk. É contra a lei. Against the law. Law. É A-W, vou falar law. Não, porque você não está falando português, está falando inglês. É law. It's against the law. Aqui, walk. E aí o L é mudo, não é walk. Walk não, walk. It's against the law to jaywalk. Do you jaywalk? Don't jaywalk, it's dangerous. Number 8, finishing. The audience. Tá vendo? O E é mudo, ó. Não fala audience. Dá pra ver que só vai até o S, né? Que é o C tem som de S. Audience. Applauded.
applauded loudly. Loudly é de maneira alta. Essa é a ideia do esse ly. Loudly. Altamente. Seria essa. Ultimamente, frequentemente. Frequently, lately. Loudly. The audience applauded loudly. The, olha só, antes de vogal aqui, ó, tem vogal I, the, aqui, the, porque começa com lo, com consoante, com L, então tem som de the, quando é vogal, O, the. Number 9, I saw a flaw in the plan. Flaw é uma falha, um problema. Saw, passado de ver, see, saw. Vejo, vi. I saw a flaw in the plan. I saw a flaw in the plan. Number 10, the last one, estamos terminando. The hall was decorated beautifully. De novo aqui, ó, o ly é bonitamente, teacher. Não, bonitamente não existe, é lindamente. Bonitamente não existe. The hall was, ó, esse e de ponta cabeça nós vamos ver mais pra frente, schwa tem som de Agora o foco é no O. The hall was decorated. The hall was decorated beautifully. E aí, entendeu? Conhecia o som de O? Essa representação fonética? No próximo vídeo eu mostro onde vocês encontram essa representação fonética, caso vocês estejam estudando. Para quem estuda e para vocês que estão estudando e querem ter uma pronúncia afiadinha, no próximo vídeo eu vou mostrar onde vocês encontram o alfabeto fonético para estudar. Oh, thank you very much. See you. Bye bye.